Foi mais baixo o tempo. Vai, vai, já aprende já outra. O que é que se passa? Ai, já pronto. Boa tarde. Estamos aqui, vamos esperar uns 5 Boa tarde. minutos. Vamos esperar uns 5 minutos para ver se chegam mais participantes. Entretanto, se quiserem apresentar no chat, dizerem quem são e de onde vêm, sejam bem-vindos. Começamos talvez daqui a 5 minutos. O orador é o meu marido. Agradecia só que fechassem os microfones para evitar os ruídos de fundo, por favor. Obrigada. Muito boa tarde a todos. Vamos dar início a este webinar. Muito bem-vindos. O meu nome é Mariana Carneiro. Sou responsável por moderar este webinar sobre desinformação e cibersegurança e que faz parte do projeto MICMAC, utilizar a microaprendizagem para formar educadores, uma abordagem em cascata da literacia mediática e da informação. É um projeto financiado pelo Fundo Europeu para os Média e Informação, e sejam todos muito bem-vindos. É com muito gosto que estamos aqui hoje, com o nosso orador, José Reis. Podem, como já disse anteriormente, podem utilizar o chat para se apresentarem e dizer-nos de onde são.
Podem enviar também perguntas, partilhar experiências ou comentários que vão tendo durante a apresentação. No final, vamos ter uma sessão de perguntas e respostas em que todos são convidados a participar. Agradeço que silenciem os vossos microfones para evitar ruídos de fundo durante a apresentação e para que todos consigamos ouvir e perceber o que está a ser apresentado. O aviso importante é que o webinar está a ser gravado e ficará também posteriormente disponível para os membros da comunidade Mi'kmaq. E gostaria então de começar por apresentar o nosso orador, José Reis. É com enorme gosto que temos aqui connosco e que está aqui connosco e que vai-nos fazer e partilhar a sua apresentação. O José Reis trabalha no Centro Nacional de Cibersegurança, no Departamento de Desenvolvimento e Inovação, e tem como principais funções participar na produção de informação e conhecimento na área da cibersegurança. Foi investigador pós-doutoral no LIP, no Laboratório de Instrumentação e Física Experimental de Partículas, tendo participado em projetos de investigação fundamentais sobre desinformação e fake news. Foi também investigador na Universidade de Hamburgo, na Alemanha, e na Universidade da Pensilvânia, nos Estados Unidos da América. Trabalhou em advocacia em Portugal e na Índia e foi co-diretor da ONG Pro Bono Portugal. É licenciado e mestre em Direito e doutorado pela Universidade de Hamburgo. Muito bem-vindo, José Reis. Passo-lhe então a palavra para que possa começar assim que esteja pronto. Vou interromper aqui o Olá. ecrã. Olá, boa tarde. Antes de mais, muito obrigado por me terem convidado. Eu vou tentar partilhar o ecrã. Se corre tudo bem. Estão a ver o meu ecrã? Ok. Portanto, mais uma vez, muito obrigado por me terem convidado. O tema que eu vou discutir hoje não é o tema mais que uma pessoa ouve mais frequentemente discutido no âmbito de uma discussão sobre desinformação, mas o objetivo desta apresentação vai ser tentar um pouco convencer-vos de que cibersegurança e desinformação são tópicos muito relacionados, que existe um nexo muito forte entre os dois tópicos e que, com boas práticas de cibersegurança e de privacidade, são fundamentais para combater a desinformação. Esta apresentação vai ter três partes. Na primeira, vou discutir o que é que a cibersegurança tem a ver com a desinformação. Na segunda parte, vou discutir o que é que a privacidade tem a ver com a desinformação. Esta parte vai sobrepor um pouco ao webinar anterior com a professora Joana Gonçalves Sá, porque nós trabalhamos no mesmo projeto, mas eu tentei reduzir a sobreposição ao mínimo possível. E na última parte, diria que possivelmente é a mais útil para professores, vou tentar disponibilizar o máximo de recursos que eu conheço para sensibilização e boas práticas, tanto no campo da desinformação como para a cibersegurança. Antes de começar, eu queria fazer um caveat importante, que é. Eu estou a fazer esta apresentação, mas estou a fazer a título individual, não em representação do Centro Nacional de Cibersegurança, porque parte desta apresentação envolve trabalho que eu fiz antes de começar a trabalhar no centro. E por isso, as opiniões aqui expostas são minhas e não do centro. Isto vai se aplicar a 95% da apresentação, na verdade, tudo menos o ponto 3. E vai ser fácil perceber quando é que eu estou a falar a título do centro, porque aparece o símbolo do centro abaixo. Começando com a primeira parte, o que é que a cibersegurança tem a ver com a desinformação? Usando a definição da ERC também, que é derivada muito de definições utilizadas pela União Europeia, podemos considerar a desinformação como informação completamente falsa ou enganadora, e isto agora é um pouco mais restrito do que as definições que tipicamente ouvimos, para obter vantagens económicas ou para enganar deliberadamente o público e com suscetibilidade de causar prejuízo público. Isto é um bocado restrito porque em inglês temos a expressão misinformation e disinformation, enquanto um tipo de desinformação possui intenção e o outro não. Pode ser um mero erro, engano.
A cibersegurança tendemos a focar mais na questão da intenção de obter vantagens económicas ou enganar deliberadamente o público e, sobretudo, na parte do serviço público. Porquê? Porque a função da cibersegurança é proteger ciberameaças, proteger as redes e os sistemas de informação, assim como os seus utilizadores, de ciberameaças. Sendo que ciberameaças poderão ser tanto ameaças contra estas redes como ameaças causadas utilizando estas redes e estes sistemas de informação. E aqui vou discutir desinformação enquanto ciberameaça de quatro pontos de vista. O primeiro é a manipulação de informação. Em inglês, costumam chamar de FIMI, que é Foreign Interference and Foreign Information Manipulation and Interference. Prende-se muito a ação coordenada por parte de grupos que podem ser estatais ou não estatais, com o intuito de alterar valores, procedimentos ou processos políticos num país. Tipicamente discute-se no contexto de eleições, mas não tem de ser necessariamente, pode ser ações de propaganda, através de manipulação da informação, que aqui é notícias falsas e utilizar sistemas de informação para difundir essas notícias falsas, nomeadamente, por exemplo, bots, como já ouvimos falar nas notícias. Em segundo lugar, eu vou discutir desinformação do ponto de vista da engenharia social. Vou discutir com mais detalhe o que é a engenharia social um pouco mais à frente, mas a ideia aqui vai ser mostrar que agentes de ameaça que servem da engenharia social, nomeadamente técnicas de phishing, recorrem muitas vezes à desinformação para aumentar o número de vítimas das suas ações. E por isso, desinformação para um assunto também relevante aqui. De igual modo, a desinformação está muito presente em tentativas de fraude e burla online. Aqui temos os típicos esquemas de negócios falsos e por aí adiante. E finalmente, há uma correlação muito forte entre sites de desinformação e estes serem canais de difusão de código malicioso, ou seja, malware, vulgo vírus. E também vou discutir um pouco isto ao longo desta apresentação. Mas primeiro vou começar com a questão da manipulação da informação. A manipulação da informação, as campanhas de manipulação da informação são trabalhadas a nível europeu, sobretudo pelo Serviço Externo da União Europeia. Eles, por exemplo, em 2024, este ano publicaram um relatório em que analisavam cerca de 750 campanhas que eles identificaram à volta do mundo. A maioria das campanhas aconteceram na Ucrânia, por motivos óbvios, muito nos Estados Unidos, depois seguido de França, Alemanha, Polónia e Portugal, não identificaram nenhuma. E volto aqui a dizer, aqui estamos a discutir o importante aqui, a ligação à cibersegurança, não é só criar notícias falsas, porque qualquer pessoa pode criar uma notícia falsa, é parte da ação coordenada, ou seja, é eu utilizar, por exemplo, como vou discutir no exemplo a seguir, uma série de bots ou de contas falsas para difundir um certo conteúdo para alterar um certo entendimento da realidade num momento. Para tornar isto menos abstrato, vou dar aqui o exemplo de uma campanha em Certo, particular. é para ti. Eu acho que alguém está com o microfone ligado. Oi? Queria fazer uma pergunta. Eu não consigo ver a quem é que falou. Acho que vou continuar. Esta campanha que eu vou discutir, esta campanha de manipulação de informação que eu vou discutir, foi chamada de Endless Mayfly, foi identificada por um grupo de investigadores no Canadá. E foi uma campanha, uma ação coordenada por um grupo de indivíduos alinhados com o Irão, não se sabe ao certo se houve patrocínio do Estado ou não, nunca foi provado. Mas esta campanha é excelente para demonstrar como é que estas campanhas de manipulação de informação funcionam. Basicamente, para promover uma série de narrativas que não tenho interesse de discutir aqui, este grupo criou uma série de sites de notícias falsas, sendo que estes sites de notícias falsas tinham um layout exatamente igual
ao de sites de notícias legítimos, como por exemplo o jornal inglês The Guardian, temos aqui esse exemplo. Outros exemplos era o Political, só que a grande diferença era o domínio era alterado de forma a quem for visitasse o site caísse no erro de achar que estava no site legítimo, mas não, estava no site falso. Por exemplo, o Political, o domínio do site passa para Policito, mas depois quem abrisse a página o layout era exatamente igual ao site Political.com, aqui no caso da Guardian, é exatamente igual ao layout da Guardian, como estava à data, que isto foi cerca de 2021, e basicamente o que esta campanha, o que fizeram foi nestes sites falsos, a imitar jornais verdadeiros, publicar notícias falsas, serviram-se de uma série de contas falsas em redes sociais para difundir isto, e conseguiram com isto atingir uma série de pessoas em vários países, e se bem me recordo, estamos a falar de uma operação que envolveu mais de 80 contas falsas, mais de 160 sites de notícias falsas. E é um bom exemplo do que é uma campanha de manipulação de informação e como é que isto é um assunto de cibersegurança. Estamos a falar de uma prática de criar um site falso que imita outro. Em cibersegurança, costumamos chamar isto de typo squatting, typo porque se serve de um erro na palavra, aqui Guardian, em vez de estar com um I, está com uma letra que se assemelha a um L pequeno, acho que é do outro alfabeto, de modo a enganar as pessoas e fazer com que elas cliquem no link e leiam a notícia falsa. Se calhar mais relevante agora no contexto eleitoral, as campanhas de manipulação de informação tendem a acontecerem em fases importantes de decisão política, nomeadamente campanhas eleitorais. Um tipo de campanhas de manipulação de informação particularmente perigoso e que poderá ou não ter a ver com desinformação, neste caso parece ter, mas é o caso de ataques de campanhas de manipulação de informação que ocorram na véspera do período de reflexão. Porquê? Porque quando existem notícias falsas a circular no ecossistema de informação, nas redes sociais, no que for, muitas vezes nós ficamos à espera que haja algum fact-check por parte de um meio de comunicação para corrigir e tentar retificar um bocado a situação. O problema é que no período de reflexão, a desinformação espalhada sobre, por exemplo, o procedimento eleitoral, ou sobre um partido, ou sobre um candidato, dificilmente poderá ser corrigida pelos meios de comunicação sem violar a lei eleitoral. Tivemos um caso nas eleições de 2017, se não me engano, com as eleições que era Macron contra Marine Le Pen, em que a 2 dias das eleições, poucas horas de começar o período de reflexão, um grupo de hackers que tinha exfiltrado 20 mil e-mails da conta da campanha de Macron, de candidato na altura, publicou esses 20 mil e-mails na véspera do período de reflexão, semeando um pouco o caos, e serviam-se também de uma série de bots para espalhar a informação. A campanha do presidente Macron alegava que estava muito conteúdo falso dentro desses 20 e-mails, mil e-mails. Eu não sei se isso é verdade, mas o importante aqui não é tanto isso. O importante aqui é a parte da manipulação da informação foi precisamente a parte de despejar material hackeado, ou seja, conseguido legalmente, na véspera de um período de reflexão. Aconteceu a mesma coisa, mas agora mais recentemente, nas eleições da Eslováquia. Este caso foi particularmente assustador porque, neste caso, os agentes da ameaça serviram-se de inteligência artificial. Basicamente, criaram uma gravação de voz falsa. Nesta gravação de voz, parecia que o candidato do partido, se não me engano, liberal progressivo, mas não sei bem, eu não conheço os partidos da Eslováquia, mas este candidato estava a discutir com uma jornalista como ia comprar votos a um certo grupo étnico. Mais uma vez, isto foi gerado por inteligência artificial. Poucas horas antes de começar o período de reflexão, esta gravação foi despejada na internet e espalhada por uma série de contas, umas verdadeiras, outras falsas. Portanto, isto são ameaças assustadoras e, sobretudo, para nós, que vamos ter um ato eleitoral agora. Neste contexto, por exemplo, agora sim vou falar
a título do Centro Nacional de Cibersegurança. Fizemos uma simulação, um exercício de simulação com as entidades envolvidas no ato eleitoral sobre desinformação, em que basicamente nesta simulação tentámos perceber o que é que se faria, uma data de situações deste género. Porque, de facto, poderá haver uma colisão entre este nosso instinto de corrigir desinformação e a história do período de reflexão, e isso é algo muito importante e algo que tem de ser ponderado a nível dos procedimentos. Passando para a segunda ciberameaça relacionada com a desinformação, que é a engenharia social. Abro aqui com um e-mail típico de engenharia social, é o Príncipe da Nigéria. Não sei se alguém aqui já recebeu este e-mail, mas é assim o avô das tentativas de engenharia social. Este e-mail, uma pessoa diz que é o Príncipe da Nigéria, que tem uma série de fundos congelados e que para poder transferir, para poder descongelar essa conta, precisa de uma módica quantia, neste caso 3.500 dólares, e que depois vai recompensar a pessoa com 1 milhão de dólares. Isto é um caso típico de engenharia social, que eu vou discutir um pouco. Com mais detalhe agora, o engenheiro social é o ato de enganar um indivíduo no sentido deste revelar informação sensível com base numa relação de confiança. Tipicamente, esta informação sensível é algo como credenciais, passwords, dados bancários. Engenharia social materializa normalmente em três ameaças. Uma é o phishing, que são estas tentativas de obter esta informação sensível, mas com base no e-mail. Seria este exemplo aqui. O smishing, que é uma ameaça mais recente, em que uma pessoa recebe, por exemplo, uma mensagem a fingir que é do CTT, com um link a dizer que a pessoa tem de clicar neste link para poder aceder à sua encomenda, e depois a pessoa clica. Temos aqui um exemplo do lado direito e vai pedir informação à pessoa, por exemplo, a password. Mas claro que depois a pessoa olhar para o domínio, isto é falso. A última ameaça é o phishing, que é a mesma coisa que o smishing, mas através de voz, é uma chamada telefónica. Uma ameaça mais recente agora tem sido a tecla 1 e o Olá Pai, Olá Mãe. Não sei se já ouviram falar destes casos. Relação entre isto e a desinformação. A questão é que o conteúdo de desinformação é desenvolvido para seduzir as pessoas e para empurrá-las, para incentivá-las a. Precisamente a abrir este conteúdo. Portanto, não é surpresa para ninguém que quem está interessado em tentativas de engenharia social como phishing, que envolvem clicar num link para pedir credenciais, se sirva de desinformação para aumentar a taxa de sucesso das suas tentativas, das suas campanhas. Aqui tenho, neste slide, mostro-vos um exemplo de um caso. Isto foi uma campanha que aconteceu este ano, em que estes agentes da ameaça partilharam no Facebook uma notícia, um vídeo, um post com um vídeo com um alegado acidente que matou alguém aparentemente famoso, ou então um acidente que pelo menos mereça cobertura mediática, como vem ali, aparece a dizer BBC News. Só que isto é falso, a pessoa clicava para ver o vídeo não abria e, em vez disso, aparecia a página de login do Facebook a pedir as credenciais, ou seja, o e-mail e a password. Claro que, se repararem na parte de cima da página de login, o que diz ali é News America, não é a página do Facebook. Portanto, isto no fundo é uma tentativa de phishing. Portanto, mais uma vez, estamos aqui a estratégia: criamos uma notícia muito saliente que as pessoas vão querer abrir, vão querer ver, neste caso vão querer ver este vídeo. Mal elas clicarem, pomos a página de login do Facebook a simular que elas não fizeram login e que têm de fazer para poder ver o vídeo, e assim conseguimos aumentar o número de pessoas a cair neste esquema. Com este esquema roubaram-se milhares de passwords e credenciais que depois foram utilizadas para
para várias atividades ilegais. Relativamente à burla e à fraude, aconteceu recente, vou dar um exemplo também deste ano, aconteceu um exemplo na Austrália, e este exemplo também é interessante porque toca em questões de inteligência artificial. Na Austrália, aconteceu uma burla online em que vários vídeos e várias notícias falsas foram criadas com atores e celebridades australianas a promoverem um certo serviço financeiro, mas que acabava por ser uma fraude. Mas como se recorreu à inteligência artificial para fazer com que estes autores e estas celebridades, temos aqui, por exemplo, aqui do lado esquerdo temos o Hugh Jackman, que é um ator de cinema, o senhor da direita não sei, mas parece um pivô, portanto também alguém de confiança e conhecido pelo povo australiano, essas pessoas a promoverem este serviço, esta plataforma financeira, apesar disto ser um esquema. Portanto, eles claro que nunca promoveram isto. Isto é inteligência artificial a simular estas pessoas. E esta burla também foi bastante grave, tendo causado perdas de mais de 8 milhões. E finalmente, e aqui, isto é um estudo académico que demonstrou isto, mas há uma grande associação entre código malicioso e desinformação. Em particular, neste estudo, estes dois investigadores o que descobriram é que uma coisa que se sabe quando se estuda desinformação é que o tempo de vida de sites de desinformação é bastante diferente do tempo de vida de outras páginas. Os sites de desinformação normalmente duram pouco tempo. O problema é que há muitos, portanto, a pessoa não nota, mas o tempo de tráfego de um site de informação relativamente ao tempo de tráfego de outras páginas é relativamente curto. E o que estes investigadores descobriram foi que, depois de haver uma campanha de desinformação e em que um site de desinformação ganhava alguma saliência, o que acontecia é que este domínio depois expirava e era registado por agentes de ameaça que usavam para redirecionar pessoas para páginas ou com campanhas de phishing ou com malware, com vírus. E isto mostra um bocado também esta ligação entre a cibersegurança e a desinformação e como isto é uma ameaça para todos. Eu estou aqui a ouvir um barulho, mas eu não consigo ver. Quero fazer alguma pergunta? Está tudo claro? Ok, acho que tempo para continuar. Segunda parte desta apresentação foca-se não tanto na cibersegurança, mas na privacidade. E é tal parte que se poderá eventualmente sobrepor um pouco à apresentação do último webinar, mas eu tentei minimizar essa sobreposição ao máximo. Isto é uma frase que eu gosto muito. Esta frase, eu não a consigo muito bem traduzir, mas diz o que esta frase no fundo diz é quando nós olhamos para a internet olha-nos de volta. Subjacente a esta ideia está o facto de a maioria das páginas e dos sites gratuitos são financiados de alguma forma. E este financiamento baseia-se muito numa indústria que se serve muito de recolher dados pessoais dos indivíduos. Ou seja, estamos aqui a falar da indústria da criação de conteúdos personalizados. O que normalmente tem duas formas, a materialização em anúncios online, ou seja, a pessoa, por exemplo, está à procura de restaurantes num certo dia, uma certa hora, e depois chega a hora do almoço, está a receber uma série de anúncios desse tipo de restaurante, desse tipo de cozinha, por exemplo. E para além dos anúncios, temos também a questão do conteúdo patrocinado, portanto, pode ser a nível daqueles artigos patrocinados que se vê em muitos sites, como pode ser pesquisas patrocinadas. Quando a pessoa vem à Google, às vezes aparece e faz uma pergunta qualquer, às vezes aparecem uns links patrocinados logo assim. Quer dizer que alguém pagou para um certo tipo de um certo segmento da população ver aquele anúncio. Agora, para se criar conteúdo personalizado, ou seja, para
quando eu vou a um site, para a parte terceira que está nesse site, por exemplo, a publicar anúncios, para essa parte saber que eu me interesso por X ou Y, essa parte tem de ter dados sobre mim. E tem de ter bastantes. Tem de ter dados suficientes para me poder separar do resto das pessoas, para me segmentar, de certa forma. E esta recolha de dados, e aqui é que tocamos na parte da privacidade. Existem duas formas. Uma forma é a forma típica. Esta forma provavelmente já ouviram falar, que são os cookies. Ou seja, quando nós vamos a um site, perguntamos sempre se nós consentimos com a política de privacidade, se nos deixam colocar cookies. O que é que são cookies? Ou seja, quando nós abrimos o nosso browser e escrevemos, por exemplo, site.com, esse site, nós fazemos o pedido, ou seja, fazemos o que se chama o pedido HTTP, fazemos um pedido para ver o conteúdo desse site, e o site vai responder com o conteúdo, que é o que nós vemos no nosso browser, e para além disso, nesta resposta do site, vamos ter um textozinho alfanumérico. Neste caso aqui está só um 2, 3, 4, mas pode ser uma coisa mais longa, com letras, com o que for, que depois vai ficar guardado no nosso browser e associado com o site que nós visitamos. O que é que vai acontecer? Sempre que voltarmos a esse site, o site pergunta ao nosso browser, entre aspas, se tem a cookie, nós enviamos-lhe, e o site sabe, ah, pronto, é o José Reis. Isto por si só não era problemático. Ou seja, o facto de haver cookies permite que, por exemplo, quando eu estou num mercado online, eu possa, por exemplo, acrescentar objetos ao meu carrinho, ou que eu possa, por exemplo, não ter de escrever a password sempre que vou a uma página. O problema é que muitas vezes quem põe cookies no nosso browser para nos identificar, quando visitamos, por exemplo, este site.com, muitas vezes não é o site.com, são as chamadas partes terceiras, como este a.com e este b.com. E aqui começamos um bocado a perceber como é que a indústria que financia os sites funciona, ou seja, partes terceiras pagam esta página, este site.com, para poder pôr os seus anúncios, e com isso poderem também colocar cookies para recolher dados sobre os indivíduos. E se eu conseguir fazer isto em muitos sites, ou seja, identificam-me a mim neste site, identificam-me a mim noutro site, por aí adiante, eu consigo perceber o que é que uma pessoa vê online e os interesses que uma pessoa tem. E com isso começamos a ter publicidade direcionada, conteúdo direcionado e por aí adiante. Uma outra forma de identificar pessoas online, esta é um pouco mais problemática, porque, ao contrário das cookies, que estão no nosso browser e nós podemos apagar quando quisermos, e temos de dar o nosso consentimento. Esta técnica, que se chama fingerprinting, é um bocado mais complicada. A ideia é relativamente simples, apesar de em termos práticos ser uma coisa um pouco complexa, mas a ideia é bastante simples. A ideia é: se eu juntar o tipo de computador de uma pessoa, o browser que essa pessoa usa, se usa Chrome, se usa Firefox, o que for, quantas extensões é que essa pessoa tem instalada no browser? Que extensões é que tem? Que tipo de letra é que a pessoa tem instalada no seu computador? Qual é que é o sistema operativo? Eu, se começar a juntar isto tudo, vou reduzindo e reduzindo e reduzindo o número de pessoas que têm estas características todas. E fingerprinting é precisamente isto, é utilizar informação do browser da pessoa, do navegador da pessoa, assim como do seu sistema operativo e das extensões que tem instalada, para criar assim um identificador desta pessoa, sem ter de pôr cookies, sem nada. E esta é outra forma de recolher dados sobre indivíduos online. Mas, ou seja, portanto, nós aqui estamos a discutir como o conteúdo patrocinado financia a internet e como para isso é preciso recolher dados sobre as pessoas. Para além disso, existe algo que são os algoritmos de recomendação. E os algoritmos de recomendação são algoritmos que sites usam e escolhem recomendar conteúdo com base, por exemplo, no índice no índice de interesse desse conteúdo para uma certa pessoa. Mais uma vez, têm de saber quem é que eu sou, sabem que eu gosto de conteúdo X ou Y, e mostram-me conteúdo X ou Y. O problema disto é que
Isto tem muitas coisas boas, ou seja, tem uma coisa boa é, por exemplo, eu quando procuro pizza no Google, o Google vai mostrar pizzarias perto da minha casa e não na Eslováquia. Isso é uma coisa boa, ou seja, o lado mau disto é que, por exemplo, se eu estiver a procurar informação, eu sou exposto ao conteúdo que eu costumo ver. Faz com que eu não seja exposto a outras perspectivas, o que por si só pode ser problemático. E entramos nesta história que se chama a chamada filter bubble, que é aquela ideia de que uma pessoa está numa bolha em que apenas consome conteúdo que está interessado e que nunca é exposto a nada fora desse conteúdo, o que teoricamente incentiva um bocado de polarização. Isto é relevante para e uma coisa, e qual é a relação disto com desinformação? A relação disto com desinformação é clara que é, ou seja, eu se por algum motivo, seja crenças, seja porque alguém me enviou conteúdo, o que for, estou preso numa bolha onde consumo muita desinformação, vai ser muito complicado eu sair dessa bolha de desinformação. Se os algoritmos de recomendação pura e simplesmente me derem conteúdo relacionado com o conteúdo que eu consumi previamente, que neste caso era desinformação. Isto foi estudado por académicos de engenharia informática e neste estudo, que foi uma auditoria que se fez ao YouTube cerca de 2020, portanto, muita coisa mudou, mas né, nesta altura, quando fizeram este estudo, o que se descobriu foi que, de facto, existia uma bolha em que pessoas que liam muito sobre questões associadas com vacinação, notícias falsas associadas com vacinação, climáticas, o que for, que raramente o YouTube lhes recomendava o fact-check dessas notícias falsas, mas reforçava sempre com mais vídeos na direção dessa desinformação. Agora, isto do YouTube não é bem uma questão de privacidade. Isto do YouTube é, ou seja, é eu vou ao YouTube, o que eu fizer no YouTube vai afetar o que eu vejo no YouTube. Mas a questão é, se nós sabemos que a maioria dos sites são financiados por partes terceiras e para fazer dinheiro tendo recolhido dados pessoais sobre o que nós fazemos online em vários sites, uma pergunta que nós temos é: será que se eu andar a ler sites de desinformação pela internet, ou seja, não necessariamente numa plataforma, será que eu vou ser mais e mais e mais e mais exposto a conteúdo de desinformação? Parte da teoria. Se formos ver a literatura sobre a recolha de dados pessoais, só vai suspeitar que sim, e em parte porque existe muita investigação sobre que tipo de entidades é que recolhem dados pessoais e com que frequência e com base em quê. E, por exemplo, uma coisa que estudos indicam é que a recolha de dados varia muito consoante o tipo de conteúdo consumido, ou seja, páginas sobre arte e cultura podem recolher menos dados pessoais do que páginas sobre desporto, por exemplo. Mas, e isto mais, agora aqui mais próximo, se calhar, à desinformação, um estudo nos Estados Unidos da América olhou para o número para a recolha de dados pessoais em páginas que eles chamam hiperpartidárias, ou seja, são extrema-direita e extrema-esquerda, e notou que, de facto, páginas de extrema-direita e extrema-esquerda tinham um grupo de entidades a recolher dados pessoais completamente diferente. Portanto, e que variava não só qualitativamente como em quantidade. Certas ideologias recolhiam mais dados que outras ideologias. E a nossa dúvida é, será que isso acontece com desinformação? Ou seja, será que existem partes terceiras que querem criar um perfil da pessoa como uma pessoa que consome desinformação para depois reforçar com mais conteúdo de desinformação, neste caso, anúncios ou buscas patrocinadas. Existe informação anedótica de que isso está a acontecer. Por exemplo, no, na revista Newsweek, durante muito tempo, e a revista Newsweek é uma bastante famosa e não é assim uma fonte
pouco credível. Durante muito tempo, uma parte terceira que vendia, que publicava anúncios nessa página, não é? Teve a publicar um anúncio, uma notícia falsa sobre Covid, e este conteúdo era direcionado, esta publicidade era direcionada a um grupo em específico, neste caso era afro-americanos. De igual modo, tivemos um estudo por parte do Global Disinformation Index, que basicamente o que eles fizeram foram investigar quantas páginas de desinformação relacionada com Covid é que existiam em fontes credíveis, e foram estimar basicamente quanto dinheiro é que estava a fazer com estes anúncios, em páginas de desinformação. E estimaram, penso que para à volta de 500 e poucos sites, e durante o período de 7 meses, se não me engano, mas tenho que confirmar, estimaram um mercado de 25 milhões só em anúncios. E estamos a falar de anúncios em sites de desinformação. Portanto, esperamos logo aqui que sites de desinformação estejam a recolher muitos dados pessoais, porque esses dados pessoais são precisos para se publicarem anúncios direcionados a estas páginas. E, portanto, aqui a pergunta é: como é que a nossa pegada digital, o que nós fazemos na internet, afeta a probabilidade de entrarmos em contacto com desinformação? E isto foi um projeto, em que eu trabalhei, já não trabalho agora, mas o projeto continua e continua forte. Este projeto chama-se Fair Audit, é um projeto, liderado pela professora Joana Gonçalves Sá, pela Iris Damião e pelo Paulo Almeida. E o objetivo deste projeto é precisamente isso: é criar um sistema que nos permita simular interações de indivíduos online para responder esta pergunta. Será que alguém que é exposto a. Será que alguém que consome desinformação, observa mais desinformação online? E se sim, isso tem a ver com a recolha de dados pessoais que é feita sobre essa pessoa? E para responder a esta pergunta, nós criamos um sistema, e esta parte aqui é que poderá ser uma ligeira repetição da apresentação da Joana. Nós criamos um sistema em que criamos basicamente uma série de bots. Bots aqui são contas automatizadas, ou seja, eram contas que andavam pela internet e faziam o que nós mandávamos, basicamente. E a ideia aqui era, para podermos fazer um estudo bem controlado, tal e qual, ou seja, para fazermos uma boa comparação, teríamos de criar uma série de bots. Uns seriam o nosso grupo de controle, iriam a sites aleatórios, outros iriam a sites de desinformação. E a ideia é, à medida que estes bots andam pela internet a visitar estas páginas e a abrir, fechar aspas, ler, ou seja, estavam a simular pessoas, eles iam recolhendo as cookies destas partes terceiras. Depois a ideia era ver como é que estas cookies eram diferentes, tanto no grupo de controle como no grupo que visitou sites de informação. E depois pegar nessas cookies todas que geraram um perfil, ir a motores de busca, fazer exatamente a mesma pergunta e ver como é que os resultados, divergiam. E a ideia aqui é um bocado testar esta ideia da bolha. Ou seja, se eu ando a ler desinformação a tarde toda, se eu for ler sobre, se eu for googlar vacinação, será que eu recebo mais conteúdo, com desinformação de vacinação do que uma pessoa que anda a ler sobre, jardinagem ou desporto ou cultura? E é isso que nós queríamos explorar com esta abordagem. Além de estudar como é que a recolha de dados pessoais muda dependendo se o site é desinformação ou não desinformação. Começando com esta última pergunta, o que nós descobrimos, e estes resultados são de uma auditoria de 500 sites de desinformação e de 500 sites não aleatórios e que não são desinformação. Só para esclarecer o que é um site de desinformação e o que é que não é, existem várias formas de determinar. O que nós fizemos foi apenas com base nos fact-checkers, ou seja, nós temos uma base, criamos uma base de dados na altura de mais de, agora acho que era 60 mil notícias falsas com base em fact-checks. Ou seja, se houvesse um fact-check e o fact-check determinasse que esta notícia era falsa, ou seja, do ranking de 1 a 5 era 1, nós considerámos a notícia falsa. E se agregássemos
o número de notícias do mesmo. E depois a ideia era tirarmos uma amostra aleatória de 500 destas, tirarmos uma amostra aleatória dos sites mais visitados da internet que não estão na nossa base de dados de informação, e depois mandávamos os nossos bots a estas páginas, e no final contávamos as cookies que cada um tinha, e o que descobrimos é que páginas de desinformação puseram muito mais cookies do que páginas de não desinformação, o que sugere que a recolha de dados pessoais é mais intensiva nestas páginas, o que pisca um pouco o olho para este motivo financeiro de estão mais partes terceiras nestas páginas, a recolha de dados pessoais, e o que nos faz pensar, será que estão a pôr tantas cookies e a recolher tantos dados pessoais sobre nós? Será que existe alguma segmentação a nível da desinformação? Será que, por estarem a recolher mais dados pessoais sobre quem visita estes sites, querem prever que esta pessoa consome mais desinformação? E nós fomos estudar isso. O que fizemos foi, depois dos bots irem ler sites de desinformação, ou sites não de desinformação, ou uma combinação dos dois, nós pegávamos nestes perfis, entre aspas, ou seja, estes bots com estas cookies, e pela primeira vez mandávamos em paralelo estes bots aos motores de busca fazer a mesma pergunta. As perguntas eram de três tipos, desinformação, não desinformação e, desculpa, eram de desinformação, eram de politicamente relevantes, mas não relacionados com desinformação, e outras eram como bolo de chocolate, melhor receita de sopa, o que for. E depois víamos se os resultados eram diferentes, dependendo de se o bot consumiu a desinformação ou não desinformação. E, por exemplo, se nos focarmos aqui só na coluna do YouTube, por exemplo, conseguimos ver o cinzento, as barras cinzentas são é uma comparação entre um bot que são desculpa, as cores cinzentas são comparações entre dois bots que nunca foram à internet, portanto não viram nem sites de desinformação nem noutros sites quaisquer, e são basicamente o nosso controle. Ou seja, aqui. E depois, por exemplo, a verde, temos sites que consumiram desinformação versus sites que nunca foram a. Bots que nunca foram a sites nenhums. E o que nós observamos é, quando comparamos a percentagem de resultados diferentes por ranking do resultado do motor de busca, ou seja, primeiro resultado, segundo resultado, terceiro resultado, vimos que há muito mais divergência entre o bot que consumiu desinformação do que o bot que não foi a lado nenhum, que sugere que houve personalização. Agora, o trabalho, eu entendo sair deste projeto, não é? E o trabalho que estão a continuar agora é tentar compreender se já descobriram que há personalização. O próximo passo do Fair Audit vai ser agora tentar perceber, ok, o bot que foi consumir desinformação viu coisas diferentes do bot que não foi, não, nunca foi à internet. Mas o que é que explica esta diferença? Ou seja, o conteúdo que ele está a ver é mais direcionado à desinformação ou é pura e simplesmente diferente? Isto é algo que tem de ser percebido, e infelizmente já, enfim, agora estou a trabalhar no Centro Nacional de Ciberseguridade, então hoje já não faço parte desse projeto. Mas é a parte que eu sei que estão a estudar agora, e fico à espera de ver os resultados, portanto, curioso. Agora, para esta terceira parte, é uma parte mais descritiva, ou seja, eu achei que podia ser uma boa ideia procurar recursos, tanto para a sensibilização como boas práticas, para desinformação e para cibersegurança. Recursos que vocês possam usar no vosso dia a dia e para preparar as aulas, recursos que vocês possam usar com os vossos alunos, não sei até que ponto é que teriam essa liberdade ou não. Recomendações que possam fazer aos vossos alunos, e vou descrever destas recomendações, destes recursos, são do centro, são recursos que nós desenvolvemos, mas não são todos. O Centro Nacional de Ciberciência desenvolveu uma série de MOOCs. De curso online, tal como vocês estão a fazer aqui com o Micmac, e
Se bem que mais curtos, isto eu penso que é cerca de 4 horas, se não me engano, ao todo. Nós desenvolvemos um MOOC sobre desinformação, que se chama Cidadão Ciberinformado. Este curso online pode ser encontrado na plataforma Now. De igual forma, criamos um sobre segurança nas redes sociais, que se chama Cidadão Cibersocial. Temos um curso também sobre boas práticas de cibersegurança, que se chama Cidadão Ciberseguro, que também pode encontrar na Now. E um MOOC sobre segurança no contexto de compras online, ou seja, para preparar as pessoas para se protegerem de tentativas de burla e de fraude online. E também podem encontrar no separador relativo ao Centro Nacional de Cibersegurança na plataforma Now. Outra fonte de recursos muito interessante, penso eu, pelo menos, porque é conteúdo direcionado à comunidade educativa e aos mais novos, é o Centro Internet Segura. Para quem não conhece, o Centro Internet Segura é uma parceria entre uma série de organizações, o Ministério da Educação, e a APAV, entre outras, e o Centro Internet Segura produz muito conteúdo de sensibilização para várias faixas etárias, para assuntos associados com segurança na internet. E um deles é a desinformação. Por exemplo, aqui tem o separador em que discutem a desinformação. E para além da desinformação, discutem uma série de outros assuntos de relevância para a segurança online dos mais novos. Mas, como eu disse, isto tem conteúdo para várias faixas etárias. Isto é uma faixa etária um pouco mais velha, mas o Zendernet School também produz conteúdo para crianças mais novas. Isto é o último livro que o Centro Internet Segura e a Segura Net publicaram, que é o Zigzag na Net, que neste caso é um livro para colorir, onde é que entra a parte de ensinar boas práticas aos mais novos. É, enquanto estão a colorir, no topo da página tem algumas pequenas lições e dicas de como se protegerem de riscos na internet. Este livro pode ser encontrado na página do Centro Internet Segura. É de fonte aberta, qualquer pessoa pode imprimir este livro. E é um conteúdo que eu também acho que pode ser interessante. Uma coisa um pouco mais interativa que o Centro Internet Segura também faz é todos os anos existe o Dia da Internet Mais Segura. O Dia da Internet Mais Segura é um evento, uma série. Normalmente dura, este ano, por exemplo, o evento durou 2 dias, foi um dia de conferência com apresentações, desde académicos até painéis em que os jovens discutem o que os preocupa online. Como podem ver nesta imagem aqui, foi o painel de jovens que foi feito no dia da conferência propriamente dita. O tema deste ano foi inteligência artificial. Todos os anos mudamos de tema. No segundo dia fazem-se oficinas e convidam-se turmas inteiras das escolas do sítio onde for o dia de Internet Mais Segura. Este ano foi em Viseu. E as oficinas são sobre vários temas, são interativas. Uma oficina envolveu um jogo sobre cibersegurança, outra oficina envolveu discutirem com os mais novos perigos de inteligência artificial, entre os discursos de ódio e entre outros temas. Outra oficina foi sobre um ciberataque, explicar como é que é um ciberataque em termos práticos, e tendo plena noção de que nem toda a gente está perto do Viseu, queria só realçar que todos os anos esta iniciativa acontece, muda de sítio, ou seja, este ano foi Viseu, pode ser alguns no Algarve, por exemplo, que eu sei que existe, sei que muitos de vocês são do Algarve, não é impossível que sejam no Algarve, não sei, não tenho essa informação por enquanto, mas a ideia é, se puderem, vale mesmo a pena, porque no geral. Eu tive há pouco tempo a avaliar os inquéritos de satisfação e os alunos gostaram muito. Aqui, para terem uma ideia da faixa etária, por exemplo, no Dia Internet Mais Segura hoje, como vêem, nós cobrimos as faixas etárias todas, desde crianças de 6 aos 10 anos, até jovens adultos e até mesmo adultos com mais de 18 anos. Claro que isto aqui é do dia das oficinas, claro que as crianças de 6 a 10 anos vão a oficinas feitas para estas idades, enquanto as pessoas com mais de 18 anos vão a oficinas com assuntos e riscos mais relevantes para a sua faixa etária. Outro recurso que pode ser relevante a nível de desinformação e discutir e para obter mais
mais e melhor informação sobre boas práticas online e até mesmo para combater a desinformação, é a helpline da linha internet segura do parceiro do Centro de Internet Segura, da APAV, em que funciona tanto como linha telefónica, como formulário de contacto online, que podem encontrar no site do Centro de Internet Segura ou na página da APAV. E basicamente é uma helpline que tem como objetivo formar cidadãos e profissionais e, sobretudo, a comunidade escolar e educacional, pais, professores. Ou seja, se querem discutir alguma coisa com os vossos alunos, mas não têm certeza de qual é a melhor abordagem, ou a helpline da APAV, da linha internet segura, é um ótimo recurso para utilizar neste caso, para, por exemplo, pedirem opinião sobre que assuntos é que eu devo sensibilizar os meus alunos relativamente a navegar a internet de forma segura, por exemplo. E nos recursos, para terminar, existem vários jogos pedagógicos online sobre desinformação. Eu não conheço tão bem, eu não participei no curso do Micmac, propriamente dito, mas eu sei que envolve também muita gamificação. Existem muitos jogos sobre desinformação. Este jogo, o Quiz Verdade ou Mentira, é um bom exemplo. É um jogo desenvolvido em Portugal. A Seguranet teve um papel importante a desenvolvê-lo. Boas práticas de detectar fake news. Jogos desenvolvidos fora de Portugal, mas traduzidos para português, ou traduzidos para português, ou em vias de, já explico, em vias de, são estes três. O Bad News Your Money Square, são dois jogos muito interessantes porque baseiam-se na teoria, num bocado na teoria, numa teoria um pouco semelhante à teoria da vacinação, em que expomos uma pessoa ao patogénio de uma quantidade reduzida para criar alguma proteção, alguns anticorpos. A ideia aqui é um bocado semelhante. A ideia aqui é expor indivíduos à desinformação num contexto controlado. Neste caso, o que eles fazem mesmo é tentar mostrar como é fácil criar desinformação, pondo o próprio jogador a criar desinformação. Com algum incentivo. Usando isto, tentam criar, no fundo, anticorpos para ver: olha, se é assim tão fácil criar desinformação, é melhor eu, se calhar, estar um pouco mais cético do que eu vejo online. O outro jogo, o último jogo aqui, o Fake It to Make It, ainda não está traduzido para português, mas nós, no Centro Internet Segura, e através de. Nós, no Centro Nacional de Cibersegurança, e através do Centro de Internet Segura, estamos a tentar traduzir este jogo para português. Estamos em contacto com a programadora que o desenvolveu, e enfim, há um processo que está a decorrer, mas o objetivo é traduzir este jogo para português. O Fake It to Make It é bastante engraçado porque mostra, e prende-se muito com esta apresentação, o lado financeiro da desinformação neste jogo. O jogador tenta criar desinformação para ganhar dinheiro, basicamente, e funciona um pouco como um jogo como Sims, em que a pessoa quer comprar coisas, tem de criar mais uma notícia falsa. E a ideia é um bocado mostrar como há uma economia por trás disto. Ou seja, quando nós vimos clickbait, aquele clickbait está ali porque alguém vai fazer dinheiro quando eu clicar naquele conteúdo. E este jogo é muito bom a criar, a sensibilizar os jovens para a existência dessa economia, que é a tal economia ligada aos anúncios, ligada à recolha de dados pessoais, e por isso acho que é um bom recurso. Por enquanto ainda não está traduzido, portanto teria de ser em inglês, mas vamos tentar traduzi-lo, e quando traduzirmos, certamente vamos divulgar. Estes jogos podem ser todos encontrados na página da Lusa, de Combate à Desinformação. Para isso podem googlar, e também chegam lá, chegam com facilidade estes jogos pelo Google. E do meu lado é tudo. Muito obrigado. E para qualquer questão, por favor, não hesitem, e deixem aqui as referências a algum do conteúdo que eu fui mencionando ao longo desta apresentação. Mas do meu lado é tudo. E Muito estou aqui pronto obrigada. para responder a perguntas. Muito obrigada, Obrigado. José Reis. Foi um webinar muito, muito Espero. interessante.
cheio de conteúdo importante que nos ajuda a perceber um bocadinho melhor esta realidade que é tão complexa, pelo menos um bocadinho melhor esta complexidade do que é a desinformação. E foram muito úteis estes recursos que nos passou. Se depois de alguma maneira pudermos ter acesso, Sim, eu posso enviar os slides. sim, isso era Envio os muito slides. útil. E eu depois Claro. partilhava com a nossa comunidade, porque de facto são recursos muito úteis. Eu também vi no site do Centro de Internet Segura, que também tem uma iniciativa muito interessante para as escolas, que é o selo que eles atribuem, o selo ouro, prata e Sim. bronze. Também pode ser uma Sim, iniciativa sim, sim, interessante, sim, sim. na área da segurança digital e da cibersegurança. Mas queria abrir aqui um bocadinho o espaço à discussão. Não sei se. Queria ver se havia aqui algumas questões, dos nossos participantes. Aproveitar esta oportunidade que estão aqui e que estamos a fazer o primeiro webinar em português. Se alguém quer colocar aqui alguma questão. Ou podem escrever se quiserem e eu leio a questão, se não Claro. quiserem falar. Olá, Olá, boa eu tarde. Olá, boa tarde. sou a Sandra. Vou só ligar aqui a câmara. Eu, Olá. antes de mais, olá, muito obrigada. E essas sugestões dos recursos foram excelentes. Eu só gostava de colocar uma questão. Há alguma vantagem em aceitarmos as cookies? Vantagens existem, e depois uma pessoa pode ser mais ou menos fundamentalista quanto à questão da privacidade. Eu sou daqueles que, se for preciso, eu prefiro escrever a minha password sempre para um site e não deixar qualquer cookie do que os meus dados pessoais estarem a ser recolhidos. Mas isto sou eu, que trabalho um trabalho e fui lá parar por algum motivo. Claro. Ou seja, as cookies complicadas são estas partes terceiras, que são estas partes que se chamam o capitalismo de vigilância, são as partes terceiras que fazem dinheiro vendendo os nossos dados. Se o site que eu vou visitar pergunta se podem ficar com uma cookie para me identificar a mim, para evitar eu ter de fazer login várias vezes, isso não é mau, isso é uma coisa boa. A questão é que isso era assim há 10, 20 anos. Agora, quando a pessoa aceita as cookies, não aceita uma, aceita coisa para Pois. 20, 30 cookies. É um bocado difícil saber quais. Portanto, eu deixo isto um bocado também não. Ou seja, há a cibersegurança e a privacidade, são coisas um bocado diferentes. Ou seja, uma é segurança propriamente dita, a outra é quase filosófica. Deixo ao critério de cada um. Acho que é importante ter cuidado com certos tipos de sites que nós sabemos que recolhem muitos dados, nomeadamente, por exemplo, sites que têm muitos anúncios e coisas assim. Acho que tem de se ter cuidado com o facto de, mas isso aí a proteção acontece ao nível da própria plataforma, tem de ser cuidado com certos tipos de anúncios que são maliciosos, ou seja, gente que serve disto para não só espalhar conteúdo falso, mas como espalhar conteúdo malicioso. Isso é algo que se deve ter atenção. Agora, recolher, ou seja, deixarmos os sites, isto aqui é uma opinião pessoal, deixarmos, por exemplo, no que toca a motores de busca e coisas do género, fazemos com que eles tenham o menos informação sobre nós possível, exceto onde é que nós estamos, que é útil, isso é obviamente útil. Eu acho que é bastante interessante quando chega à altura de procurarmos conteúdo, porque somos expostos a perspectivas que, se calhar, muitas vezes não seríamos expostos. Isso pode enriquecer a experiência. Mas, mais uma vez, isto é uma opinião pessoal. Eu às vezes acho que o Google me ouve e até me lê os pensamentos, porque coisas que eu nem sequer procurei, mas pronto, entretanto falou-se e ele às vezes dá assim uma dica de notícia ou qualquer coisa assim. É até um fenómeno engraçado, não sei se já aconteceu, que
que é o fenómeno de estarmos a ter uma conversa com alguém, por exemplo, estou a ter uma conversa com a minha mulher e não vou à internet e ela diz-me qualquer coisa e subitamente eu começo a receber anúncios dessa coisa que ela mencionou. Exatamente. Ela falou, eu fico tipo assim, bolas, Eles mas ouvem. queres ver que eles estão a ouvir? E na verdade a realidade é um bocado mais. É menos sinistra, mas ao mesmo tempo é mais sinistra. Eles, na verdade, provavelmente não ouvem, ou seja, isso é ilegal. O que se passa é, eles sabem que eu estou no mesmo espaço que esta pessoa. Muitas vezes, esta pessoa provavelmente tem uma relação muito forte comigo. E se esta pessoa googlou, eu devo estar interessado em googlar também. Normalmente é assim. E portanto, Incrível. enfim, é tudo modelos matemáticos, no fundo, ou seja, não é tanto espionagem no sentido estrito da palavra. Mas enfim, mas volto a dizer, muitas vezes pode ser útil, pode-nos ajudar a encontrar um conteúdo que nós queremos. E portanto, acaba por ser mais uma escolha. Agora, é importante é também, se é importante é Criar, ter não é? cuidado. É fazer triagem e ter cuidado depois na parte de consumir notícias e coisas do género, porque, enfim, limpar a caixa das cookies de vez em quando para ser exposto a conteúdo diferente, para não estar sempre a receber o mesmo conteúdo. Ok, muito obrigada. É Só uma pergunta complementar a bom. esta que também já foi feita. É útil, por exemplo, porque muitas vezes quando nós fazemos a pesquisa no Google, nós já estamos, para os que têm contas associadas no Google, não é? Estão registados na sua conta, fazemos uma pesquisa no Google, aparece-nos um determinado tipo de assunto, e depois, por exemplo, se. Haveria vantagem de tentarmos fazer a mesma pesquisa abrindo uma página em privacidade, por exemplo, só para di diversificar um bocadinho, para não haver aquela questão da bol das bolhas que falou. Não, sim. Teoricamente, sim, e é uma coisa engraçada que eu acho que eu acho que a maioria das pessoas que está aqui teve no webinar da Joana, mais ou menos. Não Isto é sei uma por acaso coisa, se é possível. talvez não, enfim, este projeto do Fair Audit, a ideia de termos os bots ou a desinformação e ver. Havia uma fase final deste projeto que era muito engraçada, que era criar um género de metamotor de busca. Em que nós conseguimos fazer load de um perfil tipo mulher do Algarve de 40 anos, homem 18 anos do Porto e procurar da perspectiva dessa pessoa. Ou seja, da mesma forma que estamos a tentar ver a internet do ponto de vista de uma pessoa que consome desinformação constantemente, era giro podemos fazer login de perfis. E o que nós sabemos é coisas como o conteúdo que consumimos, coisas como a localidade mudam muito os conteúdos que nós vemos. E, portanto, teoricamente pode ser útil, mas eu diria que o incógnito por si só à partida não há de chegar, mas Não enfim, acrescenta muito. mas acho que isto eu posso dizer, e mais ou menos não é o centro a falar, sou eu, existem motores de busca que não recolhem dados pessoais. Um é o DuckDuckGo, por exemplo, Brave, e esses é bom a seguir ao Google ir a esses. Eu, por exemplo, isto é pessoal, eu começo sempre por esses. E se eles não derem, é que eu vou à Google. A questão é muito bom, ou seja, é um ótimo motor de busca, é incomparável. Mas, enfim, isto entra no meu lado mais radical da privacidade, que não só me representa a mim, mais uma vez. Não sei se respondi. Respondeu, obrigada. Não sei se mais alguém tem alguma pergunta que gostasse de aproveitar este momento para colocar. Acho que não. Boa tarde. Boa Olá, tarde. boa tarde. Já agora, já que trabalha na cibersegurança, gostava de lhe perguntar se altera muitas vezes a sua password. Do trabalho, pessoal? Estou a brincar. Não, eu alterar. Vou falar das pessoais. As de trabalho, como é óbvio, alteramos uma quantidade louca de vezes. Sim. Eu, as pessoais, altero com frequência, mas mais importante se calhar do que alterar com frequência, eu tenho uma por site. Ou seja, a ideia é se pessoas usam a minha password para tudo, no dia que descobrirem a nossa password, e é mais fácil descobrir a nossa password do que nós pensamos,
descobriram a password para tudo. Portanto, uma boa prática é ter uma password por site e depois podem dizer assim: ah, mas como é que tu decoras, pá, 30 passwords? E a verdade é que eu não decoro. Eu uso um gestor de passwords. E depois há vários, eu não recomendo nenhum em particular. Idealmente, se for algo que não tem contacto com a internet, é perfeito. Mas enfim, é ir a um motor de busca e procurar gestores de passwords. Então, o que eu faço é cada página que vou, crio uma password nova, password longa, mas fácil de decorar, palavras, em vez de. Com umas letras em caps lock, outras não, número lá para o meio, alguma pontuação, mas com um padrão fácil de decorar, e depois meto tudo num gestor de passwords, e nunca mais tenho de decorar mais nenhuma password, decoro a do gestor de passwords, e assim garanto que se houver alguma chatice, algum ciberataque, algum comprometimento de uma conta minha, que muitas vezes Está salvo. acontece por culpa dos sites, basta fechar essa conta e está tudo em ordem. E acho que sim, acho que é uma boa solução. Mas sim, mas passwords é sempre bom, mas melhor do que mudar passwords com frequência é compartimentalizar, é ter uma password por site, que é para reduzir o risco ao máximo. Muito bem. Obrigada. Nada. Bom, então se não há mais perguntas, se calhar agradecer mais uma vez ao José Reis por ter estado aqui connosco. Estamos profundamente agradecidos pelos seus contributos e por nos ter estado aqui a acompanhar e a passar o seu conhecimento e a partilhar os recursos e tudo o que sabe e sobretudo o que já investigou nesta matéria. E desejar uma boa tarde a todos. Muito obrigada por terem estado aqui presentes. Até breve. Obrigada. Muito obrigado. Obrigada. Bom fim de semana. Obrigada. Beijo, obrigada. Boa Deus, tarde e licença. obrigada.